A Fundação Oswaldo Cruz deu início à fabricação do primeiro lote de pré-validação da vacina contra a Covid-19 com o ingrediente farmacêutico ativo, o IFA, 100% nacional, produzido na unidade Biomanguinhos, no Rio de Janeiro. O anúncio representa um marco para a produção autônoma da AstraZeneca no Brasil, já que até então a Fiocruz dependia da importação do insumo, que é essencial para garantir que o imunizante atue como planejado. A previsão é que as doses nacionais comecem a ser entregues no último trimestre do ano. Os lotes estão na fase de expansão celular, quando as células são multiplicadas em meios de cultivo para em seguida serem infectadas com o vírus, receberem o tratamento enzimático e depois seguirem para as demais etapas. A Fiocruz também informou que vai encaminhar para a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a documentação necessária para alteração no registro da vacina, incluindo o novo local de fabricação do IFA. A fábrica de Biomanguinhos permanece com a capacidade de produção superior à quantidade de IFA importado e segue negociando o envio de novas remessas da matéria-prima para o mês de agosto. A produção, que chegou a bater nessa semana mais de 1.160.000 doses processadas em um só dia, mantém a expectativa de ampliar a capacidade com a instalação de uma terceira linha de processamento final de vacinas. Além do anúncio, a Fundação fez um balanço da distribuição de vacinas até agora. Com a entrega de mais um lote nessa sexta-feira, o total disponibilizado ao Programa Nacional de Imunização do Ministério da Saúde ultrapassou 80 milhões de doses. Dessas, 76 milhões foram produzidas no Brasil e 4 milhões foram importadas já prontas do Instituto Serum na Índia. Da Rádio Nacional no Rio de Janeiro, Lígia Souto.